Olá a todas e a todos, eu me chamo Pedro Henrique Carneiro Bastos e vou apresentar o trabalho cujo título é Estudo de Catalisadores do Tipo Core Shell, NIP Shell, para a reformação que é oxidado biogás. Fui orientado pela professora Soraya Teixeira Brandão. A partir dos gráficos apresentados, é possível observar que, tanto para a matriz energética mundial quanto para a matriz energética brasileira, grande parte da energia ainda é produzida a partir de combustíveis fósseis. Uma rota alternativa para a produção de energia seria a reforma do gás natural, que é composto majoritariamente de gás metano e dióxido de carbono. Dentre as reformas do gás natural, destaca-se a reforma seca do metano e a reforma oxidrada. Ambas formam como produto uma mistura entre gás hidrogênio e monóxido de carbono, também conhecida como gás de síntese, que pode ser utilizado tanto para a produção de energia como para a geração de produtos de maior valor agregado. Essas reações, mesmo tendo possibilidades termodinâmicas, elas possuem limitações cinéticas, e para isso é necessário o uso de catalisadores ativos e seletivos. Os catalisadores utilizados em escala industrial são os catalisadores de metais nobres, que possuem o problema que está relacionado ao seu elevado custo. Como alternativa, surgem os catalisadores de níquel, que possuem atividade e seletividade semelhantes aos dos metais nobres, porém com elevada desativação. Para contornar esse problema, estruturas do tipo core shell vêm sendo estudadas, que são estruturas compostas por partículas confinadas por uma matriz, onde a interação metal-suporte são bastante intensas e ela possui uma elevada estabilidade térmica, produzindo assim catalisadores ativos e resistentes. Nesse trabalho, a estrutura core shell de interesse será essa apresentada na figura, onde temos um núcleo de sílica no qual nanopartículas de níquel estão incrustadas e dispersas. Porém, nessa estrutura há a perda do efeito de confinamento. Para restaurar o efeito de confinamento, foi proposta uma adição de uma nova camada de óxido de cério, já que a adição de cério em catalisadores de níquel promove a viabilidade de oxigênio na estrutura, tornando o material menos suscetível ao envenenamento por coque. Dentre os métodos de síntese de catalisadores com estrutura core shell, destaca-se o método de Stober e o método de evaporação da amônia. O método de Stober, ele é simples e barato e ele permite prever o tamanho e a morfologia das nanopartículas a partir dos reajustes dos reagentes. Sendo assim, como objetivo, esse trabalho tem otimizar a rota sintética de catalisadores com arquitetura core shell ativos nas reações de reforma seca e oxidada do metano, nos quais nanopartículas de níquel são incrustadas em um núcleo de sílica e revestida por uma camada de óxido de cério. Além disso, objetiva-se também o estudo da influência da etapa de hidrólise na geração de poros e grupos básicos na superfície das conchas. Para a síntese das nanopartículas de sílica, foi utilizada uma solução contendo etanol absoluto e água deionizada em diferentes proporções. Em seguida, adicionou-se tetraetilortossilicato lentamente e amônia 25%. Numa proporção 1 para 1 teos amônia, e esperou 24 horas. Todo esse processo foi feito sob agitação mecânica. Para a preparação dos filosilicatos de níquel, na solução contendo as nanopartículas de sílica preparadas na etapa anterior, foi adicionado nitrato de níquel, em seguida amônia 25% até atingir um controle de pH entre 9 e 11, e essa solução foi levada a um tratamento térmico a 70 graus Celsius até atingir o pH 7. Todo esse processo foi feito sob agitação mecânica, obteve-se um material sólido verde, que foi centrifugado, resultando num sólido verde que foi lavado múltiplas vezes com água deionizada e etanol absoluto e seco em temperatura ambiente. Para a preparação dos catalisadores do tipo core shell, NIPS, filosilicatos e com a segunda chamada de sílica, uma solução contendo hexametileno tetramina, dissolvida em etanol absoluto e água deionizada, foram adicionada uma parte dos filosilicatos preparados anteriormente e levados a um banho ultrassônico por uma hora para a dissolução total. Em seguida, adicionou-se amônia e teus, esse teus lentamente. A solução foi levada para agitação mecânica e um aquecimento de 70 graus Celsius por uma hora. E em seguida, a solução foi transferida para um reator autoclave, onde permaneceu por 4 horas na estufa a 70 graus Celsius. Após 4 horas na estufa, o reator autoclave foi deixado em bancada para avaliar diferentes tempos de hidrólise. Em seguida, após os tempos de hidrólise estudados, o material foi centrifugado, resultando em um sólido que foi filtrado, lavado e seco à temperatura ambiente. Essa etapa foi realizada 4 vezes, avaliando diferentes tempos de hidrólise. Foram esses tempos de 0, 12, 24 e 48 horas. O método descrito anteriormente ele foi denominado de método alfa, contendo 3 etapas. Como alternativa para poupar tempo e melhorar o rendimento, foi proposto um método beta que foi efetuado em uma única etapa. O método beta foi também efetuado substituindo o tetraetilortossilicato adicionado na etapa 2-3 por precursor de sério. Foi mantida uma razão molar entre o silício presente no TELS e o sério. Dessa forma, pode-se concluir que os catalisadores propostos apresentam estrutura core shell nos quais nanopartículas de níquel estão atacadas em um núcleo de sílica. O método de Stober foi bastante eficiente para a geração de nanopartículas de sílica, empregando poucas etapas, sendo assim um bom ponto de partida. A produção de filosilicatos de níquel apresentou ser um procedimento interessante para inibir a sinterização das nanopartículas de níquel, devido à alta dispersão entre elas no suporte de sílica e uma forte interação níquel-silício. O método beta demonstrou mais celeridade no processo, economizando um dia de síntese, além de contornar problemas como baixo rendimento, problemas para resolubilizar os filosilicatos de níquel presentes no método alfa. A adição de uma segunda concha de óxido de cera é interessante, visto que é possível obter catalisadores bifuncionais resistentes à desativação por formação de carbono e eficientes. E obrigado.